pega nós, pega nós. Tem que respeitar, tem que respeitar. Respeitar, não é, galera? É a fuga. Invade aqui naquele pique. Moscando. Puta, derrubei os dois canos, galera. É os guri, galera. É os guri. Bora pro jogo. Deus guri, cara. Ah, pô. Respeita. Calma aí, galera. Eu vou pausar o vídeo e vou ver rapidão. Comecei de novo, galera. Galera, se eu for pego aqui, hein? Que é os guris, escuri, caralho, tem que respeitar. Ô, esse dedo, caralho. Manda aqui, Ano. Morri, galera. Bate no bagulho. E aí, galera, o que tu acha de jogar umas piruetas de moto agora? Cobalho, comparei. O que tu acha de fazer umas piruetas de moto? Fazer um caos, tá ligado? Tu fazer um coxa aqui. Já faço isso, ó. Faço isso, já faço isso. Umas piruetas. Arrumei uma moto aqui, galera. Opa. Na fuga de moto. Opa. Tem que respeitar. Vai cair. Meu Deus, tô muito ruim. Tô com toda hora essa mensagem. Opa, tem que respeitar. Puta merda, velho. Fuga dos canos.
Opa, bicho pirulê. Opa, tem que respeitar, cachorro. Ali então. Opa. Puta lá, merda. Fica manobrando assim não dá muito certo. De ré é os guri. Pá! E cara aí, caí. Sensação ulti perfeito, velho. Não cai isso. Abre aqui, ó. Vou pegar uma velocidade foda aqui, cara. Puta la mierda. Treta, con treta. Três estrelas já. Corre, caralho, corre, porra. Aqui é os guri, cachorro. Morri. Acabou a missão, galera. Então ela me levou na ponte do Rio Niterói. Caralho, que sacanagem. Tá tudo bem, eu só tenho. Só tinha um cacetete, né? Aproveitando que fui trazido pra cá. Por que não causar aqui dentro? Watch it, buddy. Watch it. I'm not wearing deodorant. Nice dreads, Holmes. Whatever you say, bitch. I'm not a bellboy, puto. Excuse me. Give me some pussy. Sorry. Não acredito, uma 12. Não dá pra entrar, que não dá pra entrar. Xi, assombrado aqui. Tô confuso. Só que não tem nada. WhatsApp. Joga aqui. I need to get in shape. Keep on with this shit, you'll be sorry. Trying to save the world here. Sobe, sobe. Get your hands off me. Sobe, sobe, cara. Material. There you go. You want more? You want more? I guess. You want some more of this? Damn, call me. CJ, miss.
shoot. It's on what now, bitches. Shoot him in the crotch, always. Come on, little bitch. Get this CJ, fool. Get him away. Take him out. I got your shirt on. Don't fuck with CJ. Reeling him in. Look at me. You know how this goes. Move it. Hey, oh, this get real ugly. Like, I don't give a shit. Are you think I'm a bitch? Huh? Limpei, limpei. Vai ter que ir no fogo. Back up, I'm going to the street, fool. You want some more of this motherfucker? Why do you all run? Stay the fuck away from me. We got him. Go now. Dominemos, galera. Acho que eu vou terminar o vídeo por aqui. E é isso, galera. Até o próximo vídeo. E antes... Ah, não. Esqueci de alguma coisa. Deixa o like, se inscreva no canal e divulgue o vídeo. Terminei aqui. Deixa o like, se inscreva no canal e divulgue o vídeo. Seus amigos. Isso. Compartilhe o vídeo. Tem uma série vindo aí, galera. E...